Sofreram transformações muito importantes, sobretudo no início do século, quando chegou o futurismo, o surrealismo, o dadaísmo. As pessoas quebraram todas as regras, né? A escritura passou a ser: escreve um monte de frases, joga o pé para cima, recolhe ao acaso, monta uma poesia. A arte deixou de ser figurativa, as artes plásticas deixaram de ser figurativas, começaram a explorar a abstração. E no teatro, de uma certa forma, resistiu bem mais do que as outras artes a essas revoluções do início do século passado. Mas ele sofreu as suas revoluções também. No final do século XIX, o teatro era dominado de um lado, o teatro ocidental, né? Claro, né? De um lado pelo simbolismo, pelo classicismo, e de outro lado pelo realismo. Então, de um lado você tinha um trabalho sobre uma dicção super exagerada, meio aérea, o corpo do ator não existia, o importante era como você dizia o texto, e do outro lado uma preocupação em reação a essa estilização exagerada, um realismo exagerado também, que na França era representado pelo Teatro de Antoine. Então vieram pessoas como Jacques Copeau, que disseram: bem, uma cena vazia, eu vou construir um novo teatro. É importante saber que nessa época algumas pessoas começaram, estavam procurando coisas diferentes e que agiram de uma certa forma como um catalisador para as reformas do teatro. Você tinha de um lado Gordon Kremer, que dizia que a gente devia tirar os atores, substituí-los por marionetes, porque os atores não podiam dominar as suas emoções, e nesse caso a gente não podia fazer arte com coisas aleatórias, a arte era uma ciência exata. E do outro lado você tinha pessoas que estavam procurando um material que foi utilizado, como Dalacuza ou Del Sartre. Del Sartre era uma pessoa Del Sartre estudava anatomia, estatuária antiga, e estudava como o corpo expressava sentimentos, qual era a imagem que o corpo adquiria quando expressava um sentimento, uma emoção. E Dalacuza, ele começou a... Ele tem a pesquisa sobre o ritmo. Então ele ensinava na escola dele ritmos super difíceis para cantar, andando, para quebrar as inibições dos atores e desenvolver uma agilidade corporal que, através dessa prática sobre o ritmo. Então, de um lado você tem a forma, que aparece com esse estudo sobre a forma, o estudo sobre o ritmo, essa ideia de que o ator está no centro do teatro, que vem do Foucault, e por outro lado, essa ideia de Craig, de que o ator deve ser substituído por uma marionete. Etienne Decroux vem logo depois disso tudo. E ele diz, ele conheceu as pesquisas de Del Sartre, ele conheceu as pesquisas de Dalacuza, ele conheceu muito bem os escritos de Craig, e Craig é um visionário. Ele dizia: a gente tem que
o ator não pode, o homem não pode ser o ator ideal, mas tem que substituir por uma marionete, mas isso de toda forma é impossível. E ele chegou e ele disse, a gente vai então criar uma forma, a gente vai criar um método, um estudo, um treinamento, para dar ao ator essa qualidade da super marionete de crack. Então, o De Cruyff sempre diz assim, eu nada inventei, né? Estava tudo lá quando eu cheguei. Ele simplesmente acreditou nessa ideia. O De Cruyff foi para uma casa lá embaixo de um teatro da Ateliê, lá na França, junto com o Jean-Louis Barrault, e eles começaram a estudar como é que a gente pode mexer cada parte do corpo e dominar esse vocabulário corporal. Veio também uma ideia do o que, que a gente pode criar com isso, com esses elementos, que já Craig, Gordon Craig, ele predizia, ele dizia que o teatro a venir, ele deixaria de lado a interpretação e a representação para revelar as coisas, a uma vida interior. E o De Cruyff, ele acreditou a fundo no que o Craig dizia. O De Cruyff, ele dizia, costumava dizer que a escola dele não era uma escola de mim, era uma escola de música. Ele dizia também que se a gente tivesse que escolher entre a forma e o ritmo, a gente escolheria o ritmo. O mais interessante que o De Cruyff deixou foi uma ciência. A ciência é, em primeiro lugar, a técnica, que essa é infalível, é geometria, você não tem como negar, entende? Isso é uma linha, isso é uma curva, isso é um plano, isso é outro plano, se mistura os dois, são dois planos, se mistura os três, são três planos, entende? E mesmo quando você vai falar de dinâmica, também você tem 36 possibilidades, 36, sim, você pode ter milhares de combinações, mas elas são ali dentro de um painel que é as coisas lentas e leves, as coisas lentas e pesadas, as coisas rápidas e leves e as coisas rápidas com muita resistência. É aquilo que eu falei para vocês, eu depois dizia que um carinho e um tapa percorriam a mesma trajetória. A única coisa que muda é a intensidade e a velocidade. O De Cruyff, ele trouxe o drama para o interior do movimento. É a ideia de que no teatro sempre tem um conflito, sempre tem uma contradição, sempre tem direções opostas. É a ideia de botar o conflito no interior do movimento. Ele diz assim, então é a arte do silêncio, né? É a arte do movimento. Essa primeira grande mudança de paradigma com relação à mímica mais tradicional, à mímica clássica, à pantomima moderna mesmo. Então, a arte do movimento, a gente se ocupa, digamos assim, com que o movimento esteja em primeiro lugar, que o movimento seja o nascedor da ciência artística e que, de algum modo, as imagens que sejam construídas a partir da corporalidade. A mímica corporal dramática, ela tem sim essa função de dramática de pensar no conflito, né, um conflito primordial do homem que precisa ficar em pé contra sua própria gravidade. It's very important for me to understand that corporal mind doesn't train the body, corporal mind train actors. O que é ser um artífice? O que é fazer bem feito? Para quem trabalha com o corpo, a gente tem muitos entraves para tentar entender o que é fazer bem feito. E os entraves estão nos entendimentos, basicamente, nos entendimentos de que é necessário que
repetir bastante alguma coisa para poder se assenhorar dessa coisa. E esse repetir bastante tem um nome genérico que é a técnica. Você precisa dominar uma técnica. Você precisa se assenhorar de uma técnica para fazer alguma coisa bem feita. Nesse, no Artifice, o Sennett, ele dá um número para o tempo que é necessário para você fazer bem feito uma linguagem de corpo. E o número é bastante assustador, são 10 mil horas. O corpo tem seus tempos, o corpo tem um jeito de lidar com a informação. Como todo mundo que trabalha com corpo sabe disso. Sabe que não adianta você imaginar que você faz uma vez e está feito. Você precisa fazer todo dia, muitas vezes. Na nossa área, na área de quem trabalha com corpo, a palavra, o conceito de técnica é muito mal visto. Coitada da técnica. Técnica é mal visto. É tipo alguém que tem muita técnica, péssimo. Péssimo, porque a pessoa não é artista. E quem é o artista é o que superou a técnica. Isso é a coisa mais trivial na área. É preciso superar a técnica. Só que essa é uma formulação bem problemática para ser elegante. Problemática. Você imaginar que você pode superar a técnica. Você nunca pode superar a técnica. Superar significa ir além. Fazer uma coisa que está além da técnica. Ser artista, justamente, está no exercício máximo disso, que é ser um artífice. Cada vez que você faz um gesto, seu corpo, você está inaugurando alguma coisa no seu corpo. Por quê? Porque você está fazendo ele. Ou seja, o seu corpo precisa fazer. Então, eu faço assim, ó. Gesto simples. Ah, o que, que eu fiz? Eu fiz o gesto. Quando você fez, o corpo não estava fazendo aquilo, você inaugura o gesto. Ou seja, você faz a primeira vez. Aí quando você faz de novo, não é uma repetição, você tem que fazer de novo. A cada vez que você faz com o corpo, você faz uma primeira vez. O que acontece é que a habilidade vai ficando mais confortável. Technique exists in the people who teach it, and therefore it's different from every school has a vision on the technique, a point of view on the technique, on the way it teaches the technique, on what it means to them. That's why a school is not the same as the other one. And in a sense, any school is an artistic school and not a technical school. If you want to do a technical school, then it's a mistake. The idea of a school is to teach to people what you believe. And as teachers, and as the five teachers of the school, we are different from one another. We have a common way of looking at things, but we only teach what we believe is what we teach. O número de pessoas que estavam mexendo com o ensino durante 60 anos na França, inclusive Marcel Marceau, nos anos 40. Você tem basicamente três linhas históricas que se reivindicam como transmitindo a mímica corporal hoje em dia. Então, você tem a maior delas, que é a Escola de Londres, que é dirigida por Steve Lawson e Corinne Sun. Eles têm a escola há anos e formaram várias pessoas que ensinam e várias pessoas no Brasil hoje em dia. Você tem a escola de Montreal, de Onibus, que eles também dizem que ensina a mímica corporal do Jean Dupont, mesmo se a pesquisa deles é muito diferente da pesquisa do Steve Lacourin, com relação à criação. E a pessoa com quem eu me formei, que é o Thomas Gibbard, que é um americano que mora nos Estados Unidos, mas que ensina regularmente na França. Fora isso, tem algumas outras pessoas que não fazem parte, que também tiveram contato direto com o Dupont, mas que
que não ensinam regularmente a mímica corporal. Eu me contento como come mi ha preso nel suo gruppo. Dunque, dopo cercare una ragazza per partire in Israele, visto che quella che aveva il marito non voleva che andasse via. Allora, un amico mio che era entrato nel gruppo e aveva lavorato con me a scuola, mi dice ti porto da Dopo. Mi porta da Dopo, arrivo a casa sua, lui aveva il suo studio che era come, diciamo, come anche il Coco, ossia bianco, ossia dipinto di bianco perfetto, una maschera cinese sul muro e qualche libro, il suo tavolo, la sedia per scrivere, sì, e lui seduto nella sua poltrona con la pipa e comincia a interrogarmi su quello che avevo fatto. Allora io molto ho fatto danza così, ho fatto danza cos'ha, ho fatto storia di teatro, ho fatto e poi ero al ho fatto ascese in una scuola francese che ottenne commerciale. Dopo il liceo ho fatto ascese. Allora dopo mi fa la cosa più interessante che ha fatto è ascese. La danza popolare, la danza moderna, la scuola di teatro, niente. Poi mi fa alzare, mi palpa, aveva un impermeabile, probabilmente pioveva, non so, aveva un impermeabile e lui mi ha tastato. Vedo che sì, bene, perché ha il tronco lungo e le gambe lunghe. Con un permeabile, vale la pena perché non è. E poi vedo che lei ascolta bene, dunque sì, la proverò, ben chiaro, la settimana prossima. Però se rimane una settimana e se ne va, a me non mi importa molto perché non avrò perso molto tempo con lei, ma più rimarrà, meno potrà andarsene. E io veramente mi sono detto, ma ci vado o non ci vado? Essa arte, essa tradição, é a melhor palavra, ela tem duas vertentes. Uma, vamos dizer, mais turista, que vê, assim como a Thierry Descoux, o grande fundador dessa tradição, a mímica corporal como uma arte à parte, separada do trabalho, do teatro falado, como um gênero do teatro à parte. Não é a minha perspectiva. Eu não trabalho para a mímica corporal. Eu não trabalho exclusivamente com a mímica corporal, reivindicando um campo das artes cênicas. Na verdade, o meu campo é o teatro, em suas mais diversas linguagens. E a mímica corporal é um dos instrumentos, é um dos das fontes de inspiração, diria, é um dos princípios do meu teatro. Mas ele não serve a mim corporal. Então, eu vejo essa outra perspectiva, é a perspectiva que vê a mímica corporal dentro de todo o contexto das grandes reformas atrás do século XX. Etienne Descoux, para mim, tem um papel único no teatro ocidental, eu diria ao lado de Grotowski, porque ele foi capaz, efetivamente, de edificar uma grande técnica atual, muito completa. Muito completa e complexa, mas que ela se apresentou para mim, como uma verdadeira armadilha, como um verdadeiro desafio. Porque, a partir do momento que eu precisei confrontar essa técnica, essa tradição teatral, as necessidades da cena e da criação, eu percebi que ela precisava sair do hermetismo onde ela se encontra, ainda hoje, para dialogar com as formas que eu estava procurando, para poder escapar da forma que ela impõe, porque a mímica corporal é impregnada da estética do mestre, que ela criou, e para mim não me interessava criar a partir de uma estética pré-determinada, de um corpo pré-determinado, de um corpo que só pudesse se mover dentro de um determinado cânone, de um determinado
padrão, vamos dizer assim. Então, eu precisava escapar disso, eu procurar as vias que pudesse questionar essa trajetória e essa maneira de se trabalhar. Quando eu digo que falo mímica corporal, a gente trabalha com vocabulário preciso, com exercícios que são repetitivos, que se acumulam, né? A gente trabalha com estudo de figuras, trabalho com uma determinada classificação dos movimentos, trabalho com improvisação e muitas vezes o ator é convidado a entrar num tipo de improvisação que leva ele a improvisar dentro desse cânone, vamos dizer, estético. Esse percurso ele é interessante, ele é importante, ele forma ator, mas ele compreende, assim como o mestre queria, um grande hermetismo. Quer dizer, ele é uma pessoa brilhante, um verdadeiro gênio e um grande pedagogo, de tudo, e uma pessoa doutrinária. E a gente sabia que para fundar uma tradição era necessário esse fechamento, era necessário esse isolamento. Eu sou uma pessoa que cria no século XXI, e me parece um pouco estranho esse hermetismo dentro do mundo que eu vivo hoje. Ele foi muito comum no teatro do século XX e muito importante para fundar essas diferentes tradições. Esse hermetismo ele não é próprio de Sendeku, ele é próprio a grandes mestres e a necessidade da técnica como meio para ampliar a sua própria expressão. Mas ela não é suficiente, obviamente. Posso ser um virtuoso e eu posso trabalhar no circo. Ou posso ser um esportista. Eu não preciso estar vinculado a uma expressão pessoal. The exercises have no value. They are just ways to understand something that is behind the exercise. And it's a mistake I see that people are, especially people who are, you know, younger, thinking of beginners, that they are really focused on the value of the exercise for the exercise, rather than understanding that all these ways of working, of moving, of understanding corporal articulation, they are just different ways to understand one way of being, one way of thinking, one way of acting. An objective in our artistic vision to open what we do to other fields, to theater, to dance, to performance, to have that flowing thing, because we have this strong base, and that's why we believe in the specificity of strong training in one field, because from there, then it doesn't restrict you. On the opposite, it makes you really able to talk with lots of other people. It only closes if the base is not strong enough. If you don't completely understand what you're doing, if you don't really know where you are, then you can be afraid of other people and you don't want to participate in the project. But if you understand where, then it's easy to share. It's easy and it's really enriching. Então, a repetição e a criatividade, elas estão associadas. É preciso primeiro repetir para ter a habilidade técnica, a habilidade de fazer bem feito aquilo que você vem repetindo, porque é isso que pode ser combinado de um jeito diferente, de um jeito que ainda não foi combinado, de um jeito que o seu corpo ainda não fez. Mas para que isso aconteça, precisa estar bem instalado, precisa ser do corpo, precisa estar materializado aí no seu corpo. Então, olha que coisa mais interessante. Todo mundo que trabalha com o corpo fica comprometido a não parar de buscar ser artífice, ou seja, não interromper jamais o seu treinamento técnico, que é o da repetição. A repetição não é aquilo que vai mecanizar você, vai engessar você, vai fazer com que você não seja criativo. Isso tudo é um problema. A gente precisa começar a limpar a área. Porque para ser criativo, quanto mais informação você tiver, mais chance você tem. Porque as pessoas que estudam criatividade, tem um bando de caras que estudam isso há tempo, sério, tem muito livro sobre isso, eles estão cada vez mais
seguros de que não, a criatividade não é aquele entendimento de liberdade sem restrição. Se, para você ser criativo, você precisa de, indispensavelmente, de um domínio técnico. Ou seja, de saber fazer. Se você não sabe fazer, não há o que combinar. Porque a criatividade não passa de possibilidades combinatórias. Então, se você tiver pouca coisa para ser combinada, com certeza você não vai ser muito criativo. Nesse processo que você está buscando assim, realmente o que você quer trabalhar, você vai pegando pedaços que te interessam. E vai criando o seu método. Que tem técnica e tem método. Método é a forma que eu trabalho. Técnica é isso, é uma especialidade. Eu posso ter um método de criação de trabalho que eu uso um fragmento que eu aprendi de dança contemporânea, vários fragmentos, mas é o meu método de trabalho. Só que, aí que eu volto naquele assunto. Para eu pego esses fragmentos, eu tive que passar na mão de especialistas, pessoas que se dedicaram a estudar aquelas coisas específicas. As especialidades existem. Existe a especialidade mímica corporal, existe a especialidade dança, existe a especialidade teatro, existe a especialidade... E todas elas são, assim, são bem fundadas e são bem construídas. E na hora de você estudar, na hora de você treinar, você vai treinar uma especialidade mas bem definida, uma especialidade bem definida. Agora, você como criador, esses limites se expandem e se juntam e se intercalam, então... Talvez essa forma muito racional não sirva na criação de uma partitura corporal. A gente tem que buscar outras formas, outras maneiras de pensar o corpo para conseguir fazer com que o corpo se expresse. Porque a linguagem corporal é diferente da linguagem falada, como é diferente da linguagem escrita, como é diferente. São linguagens diferentes. O Thomas, que trabalhou muito próximo do De Cruz, sobretudo quando ele estava lá, ele trabalhou duas peças, a lavandeira e o carpinteiro. Ele dizia que o De Cruz dizia para ele que quando ele terminasse o carpinteiro, que durante o carpinteiro, ele devia ter pensado o mundo inteiro. Porque tudo a ação, a pessoa, a presença física não é abstrata? A ação, ela não é abstrata, mas o pensamento dele, o que ele está fazendo na peça, ele está acariciando a mesa, mas ele está pensando talvez em acariciar as costas da amante dele, isso que o De Cruz dizia. A gente experimenta fisicamente, a gente improvisa. O que aparecer de improvisação como imagem, isso é que vai ser trabalhado na dramaturgia. Eu acho que a primeira coisa muito interessante é levantar material. Levantar. Através de diferentes possibilidades, diferentes métodos. Começar a levantar. E depois que você levantar muito material, você vai entrar na parte da seleção, de organização daquele material. E nesse momento de organização, é a sua sensibilidade como artista que vai levantar. Mas então, quando eu desejo não era nem escrever o texto, já que a gente fala, precisa falar assim, nos momentos dessa construção cênica, e nem, por outro lado, amarrar o ator, só fala, para que a gente vê, né, o texto centrismo tão disseminado aqui no teatro, em todos os lugares. Então, é encontrar esse ponto de equilíbrio, né, um equilíbrio, como a gente já nos falou, o equilíbrio também está, né? Que lugar é esse em que o texto e o movimento se integram, se relacionam, né, e que onde um vai, outro volta, então nessa beira do abismo mesmo, em certos momentos. Então, bueno, primeiro, yo partí de una imagen, y la imagen era esta. Yo trabajo mucho así, pero es curioso, yo no tengo imágenes, no puedo hablar de la imagen, porque la imagen lo entiendo como algo plano. Siempre hablo de la estatuaria, creo que es muy de lo nuestro, porque yo lo veo tridimensional. No pasen el rostro al rostro, pásenlo al gran rostro, este que sea el gran rostro, porque ya llevamos toda una vida mirando con estas pupilas. Pero yo creo que es una invitación a mirar con estas pupilas, con esta pupila, con la totalidad del cuerpo. Es una invitación a ampliar. Por eso no tiene que quedar petrificado en una forma. Tiene que renovarse. Y esto que ocurre acá en Brasil para mí es una oportunidad de renovarlo, porque yo lo reviso.
todos hacemos, qué sé yo, izquierda, derecha, abajo. Todos de pronto hacemos solamente una mica que va hacia atrás, porque está ahí, nos pertenece. Entonces yo creo que el trabajo de Cruz es rebuscar y reconocer algo que nos pertenece y que nos han querido quitar, que es el cuerpo. Porque han querido mutilarlo y no lo han logrado, han querido intoxicarlo y estamos de pie. Cuando el mismo corporal se pone de pie, es la humanidad la que se pone de pie. Eu não parto da voz, eu não parto do corpo. O trabalho passa pelo corpo. Porque não é possível o trabalho não passar pelo corpo. Mas quando eu faço a proposta mais física, ou seja, por exemplo, como nesse exemplo da alegria, o ator, não é que ele começa a se mover para buscar. Ele começa a se escutar. Escutar o que vem do interior. E aí isso tem que passar pelo corpo, tem que passar pela voz. Mas o primeiro movimento é um movimento de interiorização. Esse expor do seu mundo interior, vamos dizer assim, que permite uma leitura, que seja lisível para uma plateia. O que varia muito é esse meio. É o recurso que ele usa para dizer aquilo que ele está querendo dizer. O significante que muda é... Em cada época, ele tem uma diferença de peso, uma diferença espacial, uma diferença de utilização da coluna, agilidade, né? Isso tudo é o que cada artista, cada diretor, cada compositor retira da sua própria época, da sua própria vivência, da sua cultura. Então, esse é o material que ele tem para exprimir um determinado signo, determinada sensação, estado, pensamento, ele trabalha com aquilo e vai chegar, às vezes, também um significado um pouco diferente, porque quem vai determinar o significado somos nós aqui que a gente vai olhar. O que me mima? Eu de consumidor, porque arte é mercadoria, então eu sou uma consumidora. Então eu vou ao teatro para encontrar o que eu já conheço. Igual eu vou na loja, não vou na loja para comprar uma camiseta que eu nunca vi. Eu vou na loja para comprar a camiseta que eu já vi e já gostei. Eu vou no teatro para a mesma coisa. Eu vou para ver o que eu já vi e já gostei. Se me surpreende e me entregue um troço que eu não vi, que eu não conheço, eu, que é animada, gato o pé. Me atiro no chão, igual que qualquer criança animada. Só que isso no adulto significa o quê? Odeio, aquilo não presta, aquilo, lá não tem nada, lá porcaria. Então, nós estamos lidando com a arte, como consumidores, no papel de crianças mimadas. Nós não queremos ser contrariados no nosso desejo de sermos atendidos como crianças mimadas. Quanto à arte, não atende, ou seja, ela diz para você o seguinte, pensa. O objetivo da gente, que eu acho que o ator é capaz de fazer, ou qualquer artista do movimento, né, eu não separo ator e bailarino, e que o homem comum não faz, é você juntar o movimento e o pensamento. Aí isso, aí eu diria sim, mas mais uma vez, ele trouxe algo muito importante para o teatro ocidental. Ele trouxe essa ideia de que a gente poderia fazer tensão. Que presente a leitura também um ato político, lembrando que a gente não pode esquecer de toda essa dimensão ética da obra da Etienne de Cruz, ou de qualquer técnica. Tudo que fez, ele fez um século passado. Tem a ver com a linguagem da época, como gerar a herança desses mestres do século passado, agora já não são mais do século passado, como gerar a herança desses mestres, mantendo uma tradição e, ao mesmo tempo, procurando um caminho contemporâneo, novo, onde a coisa possa se desenvolver. Porque quando fica no passado, vira museu, né? em todas as artes. Então, só é possível manter a mímica corporal e manter meu mestre vivo
à medida que eu consigo dialogar com ele e colocar ele inserido nos movimentos de reforma e de transformação da cena que ocorreu ao longo do século XX. É uma maneira da gente se colocar em constante evolução dessa técnica. Não ficar apenas no que a gente aprende enquanto base, mas a gente poder se questionar o que a gente vai fazer com essa base que a gente aprende. E isso a gente está tomando contato com vários profissionais que trabalham no Brasil e no exterior com essa técnica, a gente tem a possibilidade de pensar um pouco sobre isso, como, quais são os caminhos que a mímica pode ir, quais são os... É uma técnica viva, né? É algo que está pulsante, que a gente continua trabalhando e sempre evoluindo. E nesse sentido, a gente tem muitas visões sobre o mesmo objeto e isso nos faz ampliar o nosso leque e pensar as direções que a gente pode seguir na nossa própria arte. E isso o encontro proporciona. É porque, assim, a gente tem que construir sim o futuro, a gente tem que se dialogar com o contemporâneo, mas a gente tem que conhecer a história. Isso é importante. As I said, we never worked with him. None of the teachers at Moveo actually studied with the Who. We studied with people who studied with him, and then who developed their work for 20 years after him. And now we've developed our work for 7 years after that. So it's like a, you know, 20, 30 years of time after being with him. So the idea of the Kuzmin technique already fades. It's much bigger than the Kuzmin. The global mind is much wider, and that's the way we see it. Eu exagero forse um pouquinho.